Hora de reajustar os preços de novo. Só que dessa vez, para baixo. 10 centavos a menos no preço do litro da gasolina aqui nesse posto. De R$ 6,99 foi para R$ 6,89. E olha que na semana passada chegou a custar R$ 7,19. Baixou? É difícil. É difícil. Sempre aumenta, né? Eu nunca espero baixar, só espero aumentar. Agora, para você ver agora, o diesel está mais caro do que a gasolina. Nunca vi isso na minha vida. Nunca vi. Não foi diferente em outros postos da cidade, em que a gasolina já está sendo vendida entre R$ 6,80 e R$ 6,99 o litro. O álcool também está mais barato. O motorista encontra pelo valor de R$ 4,35 a R$ 4,74. É, pode até ser difícil de acreditar mesmo, ainda mais depois de tantos aumentos consecutivos nos preços dos combustíveis. Mas a notícia agora é de redução dos valores. Os consumidores finalmente começam a perceber diferença nas bombas cerca de uma semana depois do governo federal sancionar a lei que limita a cobrança do ICMS, o imposto sobre a circulação de mercadorias e serviços. Muito caro, não tem jeito não, aí ó. Botei 50 reais, botei, nem mexe, uai. Nem mexeu. Nem mexeu. Tem onde vai parar com esse mundo, rapaz? Tem que medo não. Aí, ó, criançada. Cada dia está aumentando mais as coisas, entendeu? É complicado. A dona desse posto de combustíveis explica por que os aumentos chegam tão rapidamente nas bombas, enquanto as reduções custam a chegar. Em outros estados, como Goiás, a diferença já foi bem forte, assim, da queda do valor do combustível antes e agora após a medida aí da redução do ICMS. Então, assim, como a gente acha que em Minas ainda efetivamente não aconteceu, eu acho que vai sim ter uma queda nos próximos dias maior ainda. Como não tem uma estabilidade de preço, as distribuidoras elas não se sentem encorajadas de comprar um produto e não saber quanto que vai chegar aqui no Brasil. O produto pode chegar mais baixo ou pode chegar bem mais caro do que na hora que ela fez o pedido. Então, assim, todo mundo está trabalhando no limite para não ter que importar produto. Como a gente não é autossuficiente, então falta todo final de mês. Esse economista diz que é difícil afirmar que a redução vai se tornar uma tendência nos próximos meses. Segundo dados da Agência Nacional do Petróleo, o preço médio do combustível por litro diminuiu cerca de 2 a 3 centavos na última sexta-feira. É muito cedo para dizer se houve alguma ação do governo que justificasse essa variação ou se essa variação vai se tornar uma tendência nos próximos meses. Até porque nós vemos de uma alta acumulada de cerca de 9% do preço do combustível, mas nós podemos dizer com algumas certezas. A primeira delas é que essa variação é muito pequena e não se refletirá sobre o orçamento das famílias. A segunda é que os elementos de pressão inflacionária eles ainda existem. Nós temos um conflito de guerra entre Rússia e Ucrânia, a Rússia é um importante fornecedor de combustível para o resto do mundo. E do outro lado, nós temos uma demanda represada que paulatinamente está aumentando, né, por combustível por conta da retomada das atividades, né, que foram cessadas durante a pandemia. Tem que abaixar mais, né, porque ainda está caro ainda. Porque o carro-chefe, né, como se diz, é a gasolina. Se gasolina subir, tudo sobe.